Palavra de vida eterna do Evangelho de São João, capítulo 13, versículos 21 a 33 e 36 a 38. Naquele tempo, estando à mesa com seus discípulos, Jesus ficou profundamente comovido e testemunhou: Em verdade, em verdade vos digo, um de vós me entregará. Desconcertados, os discípulos olhavam uns para os outros. Pois não sabiam de quem Jesus estava falando. Um deles, a quem Jesus amava, estava recostado ao lado de Jesus. Simão Pedro fez-lhe um sinal para que ele procurasse saber de quem Jesus estava falando. Então o discípulo, reclinando-se sobre o peito de Jesus, perguntou-lhe: Senhor, quem é? Jesus respondeu: É aquele a quem eu dero o pedaço do pão passado no molho. Então Jesus molhou um pedaço de pão e deu a Judas, filho de Simão Iscariotes. Depois do pedaço de pão, Satanás entrou em Judas. Então Jesus lhe disse: O que tens a fazer? Executa-o depressa. Nenhum dos presentes compreendeu por que Jesus lhe disse isso. Como Judas guardava a bolsa, alguns pensavam que Jesus lhe queria dizer compra. O que precisamos para a festa, ou que desse alguma coisa aos pobres. Depois de receber o pedaço de pão, Judas saiu imediatamente. Era noite. Depois que Judas saiu, disse Jesus: Agora foi glorificado o Filho do Homem e Deus foi glorificado nele. Se Deus foi glorificado nele, também Deus o glorificará em si mesmo e o glorificará logo. Filhinhos, por pouco tempo estou ainda convosco. Vós me procurareis, e agora eu vos digo, como eu disse também aos judeus: Para onde eu vou, vós não podeis ir. Simão Pedro perguntou ao Senhor: Para onde vais? Jesus respondeu-lhe: Para onde eu vou? Tu não me podes seguir agora, mas me seguirás mais tarde. Pedro disse: Senhor, por que não posso seguir-te agora? Eu darei a minha vida por ti. Respondeu Jesus: Darás a tua vida por mim? Em verdade, em verdade te digo: o galo não cantará antes que me tenhas negado três vezes. Caríssimo irmão, caríssima irmã, Jesus chamou homens muito simples, muito normais, cheios de qualidades, e cheios de defeitos. Jesus chamou pessoas que podiam fazer o bem ou o mal. Não se omitiu. De verdade, Ele quis bem a todos estes homens. Quando o Nosso Senhor entrega aquele pedaço de pão passado no molho, na cultura daquele tempo, era um gesto de profunda delicadeza. É como dizer, se ele não entendeu de outra forma, vamos ver se ele entende esse gesto de carinho, do pão passado no molho do próprio prato. É gesto de intimidade. Nosso Senhor revela as coisas através da amizade. Conhecemos a expressão amigo do peito? Vem de onde? Do Evangelho que ouvimos agora, quando João encosta a cabeça no peito de Jesus para fazer-lhe. A pergunta é uma trama de relações humanas, os riscos que Pedro corre, porque Pedro veio a negar Jesus, ele também pecou, não foi só Judas o único dos discípulos a pecar, os outros também fugiram. Toda essa trama profundamente humana na qual entra o plano de Deus para nos salvar e Jesus. Que vai se sentir depois sozinho, mas quando ele morre, a morte pensa em destruí-lo, mas morrendo, ele mata a morte. Que Nosso Senhor nos dê a graça de entrar nessa trama de relações de Jesus com seus discípulos e a sua graça também nos purifique de todas as marcas humanas que possam existir dentro do nosso coração. E que eventualmente nos afastem da comunhão com Ele. É palavra de vida eterna.